De voz para o nosso momento de revisão, aula 17.2, falando de interpretação textual. Olha lá, coesão. Vamos lá, começando a nossa aula 17.2, interpretação de texto coesão. Temos aqui o que é coesão, né? São é a ligação é, entre as partes. Que partes são essas? partes parte do texto, parágrafos orações, beleza? Aqui nós temos elementos que promovem a coesão. Quais são os elementos? Temos a anáfora, que retoma as palavras, a catáfora, que introduz, né, a palavra ou as palavras. Temos aqui isso, esse, essa são o quê? anafóricos. Isto, este, esta são o quê? catafóricos. Então, o seguinte, para retomar, você vai usar isso, esse, essa. Para introduzir, você vai usar isto, este e esta. Beleza? Vamos aqui também, ó. Elipse. Ocultar palavras, mecanismo que promove a coesão e a concisão. Conectivo que podem ser conjunções, preposições, pronomes relativos. Você já sabe que as conjunções, elas podem ser tantas coordenadas como as subordinadas, tá certinho? Vamos lá. Coesão por sinonímia para evitar o que repetições de palavras. Ó, então coesão por sinonímia, quando se utiliza sinônimos, para quê? Retomar palavras já citadas. Temos aqui uma tirinha que diz o seguinte: Ei, por favor, sabe onde mora o Cibolinha? Claro, é fácil de achar. É só olhar a antena da casa. Meus amadinhos, caso você não tivesse... Oh, não tivesse o conhecimento da história em quadrinho de Maurício de Souza, não conhecesse o personagem, você saberia... Identificar o Cibolinha? Claro que não, né? Então aqui há uma necessidade do conhecimento prévio. Por que, que ele aponta para a antena? Porque faz o desenho do, da cabeleira do cabelo do Cibolinha, beleza? Coesão textual. Refere-se às articulações gramaticais entre palavras de uma mesma oração com o objetivo de levar clareza e levar o sentido buscado pelo quem, por quem, pelo escritor, a coesão busca harmonia entre estes termos e é percebida quando existe continuidade dos fatos expostos. Então, amadinhos, vocês devem ter um cuidado na hora de fazer uso dos elementos coesivos, principalmente das conjunções, porque conforme. A conjunção que você utilizar, você tem que perceber qual é a ideia que você quer transmitir. Então, você não vai pegar uma conjunção que é de, de ligação para dar ideia de oposição. Certinho? Então, aqui a gente termina a nossa revisão e aguardo vocês lá na atividade. Beleza? Até lá! Olá, amados! Chegou o grande momento do Tirando Dúvida, resolução da atividade de sala. Vamos lá! Começando aqui a questão 1, um. temos o seguinte: essas moças tinham o desejo de afirmar o contrário do que desejavam. Notei a singularidade quando principiaram a elogiar. O meu paletó cor de macaco. examinavam no sérias, achava o pano e aviamentos de qualidade superior. O feitio admirável. Invadeci-me, nunca havia reparado em tais vantagens, mas os gabos se prolongaram, trouxeram-me desconfiança. Percebi, afinal, que elas zombavam e não me susceptibilizei, meu pai eterno, longe disso, achei curiosa aquela maneira de, de falar pelo avesso, diferente das grosserias aqui me habituara. Em geral, me dizia com franqueza que a roupa não me assentava no corpo, sobrava nos sovacos. Graciliano Ramos, infância. Comando da questão. Por meio de recursos linguísticos, os textos mobilizam estratégia para introduzir e retomar ideias, promovendo a progressão do tema. Aqui ele está afirmando, tá certo? A primeira parte da pergunta. Opa, esqueci de colocar a canetinha, meus amados. Então, aqui está afirmando, até aqui no ponto. No, no fragmento transcrito, um novo aspecto do tema é introduzido pela expressão. Aí você vai, faz a, é, a releitura deste texto aqui, presta atenção, faça a releitura e depois retoma ao, as questões, ou seja, as alternativas. Tá certo? Nós temos aqui, ó, letra A, singularidade; B, tais vantagens; C, os gabos; D, longe disso; E, em geral. Então, no fragmento transcrito, um novo aspecto de, do, do tema é introduzido pela expressão. Qual é a expressão que introduz? A, B, C, D ou E? Ó, oh, então aqui nós temos o quê? Longe disso. É o gabarito, é a parte que está introduzindo, né? Que vai introduzir o um novo tema. Beleza? Ok, vamos lá para a questão 2. Quem procura a essência de um conto no espaço que fica entre a obra e seu autor comete um erro. E é muito melhor procurar não no terreno que fica entre o escritor e sua obra, mas justamente no terreno que fica entre o texto e o seu leitor. Agora, o comando da questão. A progressão temática de um texto pode ser estruturada por meio de diferentes recursos coesivos, entre os quais se destaca a pontuação. Nesse texto, o emprego dos dois pontos caracteriza uma operação textual realizada com a finalidade de: letra A, comparar elementos opostos, B, relacionar informações gradativas, C, intensificar um problema conceitual, D, introduzir argumento esclarecedor. E assinalar uma consequência hipotética. Então, ele está perguntando, Amandinho, ó, pelo emprego dos dois pontos, ó. Aqui, ó. Quem procura a essência de um conto no espaço que fica entre a obra lá, e o seu autor comete um erro. Ó, dois pontos. É muito melhor procurar não no terreno que fica entre o escritor e sua obra, mas justamente no terreno que fica entre o texto e o seu leitor. Qual foi, né? É, qual esse dois pontos é usado para quê? A, B, C, D ou E? Temos aqui, ó, para introduzir o argumento. Esclarecedor. Então, essa parte aqui é muito melhor e está esclarecendo. Procurar não no terreno que fica entre o escritor e sua obra. Então, o objetivo foi de introduzir um argumento esclarecedor. Certinho? Vamos lá para a questão 3. Leia o texto a seguir para responder a questão. <laughs> Júlia tem um sonho. Ela pretende estudar nos Estados Unidos, mas como não tem condições financeiras, pensa que seu sonho é impossível. Contudo, a menina recebeu um telefonema, o qual anunciava que ela havia ganhado uma bolsa de estudos em Los Angeles. Olha só a parte que está destacada: a bolsa de estudo em Los Angeles. Agora vem a questão. Os elementos em destaque no texto fazem uma referenciação. Ok? Letra A, anafórica. B, catafórica. C, anafórica indireta. D, anafórica associativa. E, desfocalizada. Ó que ela havia ganhado uma bolsa de estudo em Los Angeles. Então, qual? A, B, C, D ou E? Nós temos aqui gabarito letra C, anafórica indireta. Belezinha? Muito bem. Questão 4. Pares, filho do rei de Troia. Raptou Helena, mulher de um rei grego. Isso provocou um sangramento, o conflito de 10 anos, entre os séculos 13 e 12 a.C. Foi o primeiro choque entre o Ocidente e o Oriente, mas os gregos conseguiram enganar os troianos. Deixaram à porta de seus muros fortificado um imenso cavalo de madeira. Os troianos, felizes com o presente, puseram-no para dentro. À noite, os soldados gregos, que estavam escondidos no cavalo, saíram e abriram as portas da fortaleza para a invasão. Daí surgiu a expressão presente de grego. Em puseram-no. A forma pronominal no refere-se, letra A, ao termo rei grego, B, ao antecedente gregos, C, ao antecedente distante-choque, D, a expressão muros fortificados, de aos termos presente e cavalo de madeira. Veja, você volta, retorne ao texto e veja aqui, ó. Deixar a porta de seus muros fortificados, um imenso cavalo, ó, um imenso cavalo de madeira. Os troianos felizes puseram, olha só, já diz tudo. O que, que eles puseram para dentro? Quem foi? Ó, o cavalo de madeira. Não está certo? Não foi isso que eles ganharam? Então, a alternativa: letra E aos termos presente e cavalo de madeira, né? Presente de grego. Tá bom? O que era esse presente de grego? O cavalo de madeira, que era o cavalo de Troia. Certo? Muito bem. Terminando aqui a primeira parte das atividades, vamos lá direto para o momento que você vai treinar que é o momento do se liga no Enem. Vamos lá para o comando da questão. No caso, você vai ler esse texto e depois vai responder com calma. Certa vez, minha mãe sorriu-me com uma corda nodosa que me pintou as costas de manchas sangrentas. Moído, virada a cabeça com dificuldade, eu distinguia, distinguia nas costelas grandes vermelhos. vermelhas. Deitaram-me, enrolaram-me em panos molhados com água de sal, e houve uma discussão na família. Minha avó, que nos visitava, condenou o procedimento da filha e esta afligiu-se, irritada, ferir a mim, à toa, sem querer. Não guardei ódio da minha mãe. O culpado era o nó. Graciliano Ramos, Infância. No texto narrativo... A sequência dos fatos contribui para a progressão temática. Aí está afirmando, já está dizendo que está contribuindo. No fragmento, esse processo é indicado pela letra A alternância das pessoas do discurso que determina o foco narrativo. B, utilização de formas verbais que marcam tempos narrativos variados. C Indeterminação dos sujeitos de ações que caracterizam os eventos narrados, de justaposição de frases que relacionam semanticamente os acontecimentos narrados, e recorrência de expressões adverbiais que organizam temporalmente a narrativa. Então, amados, qual é a alternativa? A, B, C, D ou E? Não estão lembrados do comando? No texto narrativo, a sequência dos fatos contribui para a progressão temática. Num fragmento, esse processo é indicado pelo, por quem? A, B, C, D ou E? Temos aqui, ó, letra B. Né? Que é a utilização de formas verbais que marca os tempos narrativos variados. Beleza? Então, por isso, gabarito letra B. Ok? Então, encerrada a primeira parte e a segunda, agora vamos para o momento de relaxamento, que é o clube de leitura. Tá? Temos aqui. Duas imagens, você tem, você tem aqui a Iracema no litoral, tá certo? Esse aqui é uma obra de arte, tá? Representando Iracema, pintado por José Maria de Medeiros, em 1884, tá certo? Lembra que Iracema, a obra, a primeira publicação foi em 1865, tá bom? Com José de Alencar, publicou. Então, Iracema possui grande valor estético e histórico, faz parte da trilogia escrita por José de Alencar, qual? O Guarani, o e Iracema. Essa obra relata a história de amor entre a Índia e Iracema e o europeu Martim Soares Moreno. O romance começa por Martim, porque Martim ficou encarregado de colonizar a região que é o Ceará, né? E foi ali que ele conheceu Iracema, a Virgem dos lábios de mel. Tanto que Martim, quando ele ia, né, saía para a Batalha, para colonizar, deixou Iracema grávida. E nasceu quem? Um Moacir. Beleza? O filho de Iracema e Martim certo então Amadinho, terminando aqui vamos lá para nossa mensagem do dia que traz o seguinte acompanhe comigo eu escrevo para nada e para ninguém se alguém me lê será por conta própria e alto risco eu não faço literatura eu apenas vivo ao correr do tempo o resultado fatal de eu viver, é o ato de escrever, Clarice Lispector. Uma bela mensagem. Agradeço a companhia de vocês e até a próxima.